Aí pessoal, essa aqui é a primavera branca e a primavera vermelha, tá? Então esse plantio aqui é um plantio que é por estaque, se chamamos de estaque, tá? Então eu coloquei o condicionador, tá? Coloquei gel e ficou mais ou menos 12 horas no enraizador, tá? Aí agora nós vamos só esperar para ver qual será o resultado desse trabalho aqui, tá ok? Então esse aqui é a primavera, tem primavera de diversas cores, tem a vermelha, tem a primavera branca, tem a primavera amarela, tem a primavera cor-de-rosa, tá? E de outras variedades também que eu não conheço, tá? São essas que eu citei, que eu falei para vocês. São mais ou menos uma planta trepadeira que você pode fazer também uma cobertura viva no seu jardim. Se você tem uma área ampla, um jardim, um gramado, no meio do gramado você pode fazer uma cobertura dessa para você colocar as suas mesas, cadeira, e você apreciar a natureza também, tá ok? Essa aqui é a primavera, tá? Que foi plantada nesse copinho, foi tirado ontem, foi plantada no copinho, e agora nós vamos esperar aqui como que vai ficar esse trabalho aqui, tá bom? Então é assim que nós fazemos matéria por estaque, tá? Então foi colocado 12 horas no enraizador, depois do enraizador, na hora de plantar, eu coloquei o Cronax na ponta e usei esses copinhos com essas terras que nós chamamos de condicionador, tá bom? É um material muito bom, eu gostei muito. Não é tão baratinho assim, mas compensa, vale a pena a fazer esse trabalho, tá? Então tá aí, mais uma vez, é o trabalho de primavera sendo plantado por estaque, tá ok? Então um forte abraço, fica com Deus e até o próximo dia. E o próximo vídeo. Continua dando like e inscrevendo no nosso canal. Um abraço.